internet, né? Olha que legal. Olha a Nicolas, agora eu vou te dar. É o coração que você tá vendo, né? Olha lá, pessoal. Que coraçãozinho. Coraçãozinho da esquadrilha fumaça, pessoal. Olha lá, pessoal. Pessoal, é só pra vir, o coração da... Zero coração. Olha aqui, olha aqui, olha o outro.